Eu estou aqui no carro. Oi pessoal, vamos para uma noite, a noite de Bonfire Night, que é a noite em que se celebra o Guy Fawkes, ok? Esta noite é bem tradicional aqui no Reino Unido e é celebrada em todos os lugares do Reino Unido. Nesse ano calha uma terça-feira, mas há lugares que estão fazendo no sábado por conta de ser final de semana. Há outros lugares que é feito na terça-feira mesmo. Eu já venho explicar tudo para vocês vão ver aí alguns vídeos mostrando então a Bonfire Night, como tudo acontece, o que se faz por aqui, como é a celebração, o que eles gostam de fazer. Venham daí, está fresquinho, fresquinho. Yeah. Hã? Que a fogueira gigante, vejam aqui, toda a gente ali a assistir a fogueira a queimar. Está aqui, agora aqui os carroceiros, né, os brinquedos. E eu tenho aqui a Raquel que quer ir a algo, claro, quer dinheiro, não é? Para gastar, lógico. A mãe é o banco, já vamos filha, eu já estou. Oh, aqui estou eu. Quanto é que tens? Oh, eu já te dou dinheiro, espera. Quanto é que tens? Espera, Raquel está tentando ver quanto dinheiro é que eu tenho, ó. Oh, tens como 20, mãe! Aqui estamos nós no meio da loucura. É aqui, o fogo é tão grande, está cheio de copas, fagulhas no ar do fogo. Olha aqui. A sorte é que isso é tudo bem molhado. Lama mesmo, completamente. Senão, ainda pegava fogo aqui à volta. No ride, não é? Aqui no brinquedo. Loucura total aqui.
filmarem não está. O povo saiu à rua. Não é, Sofia? Estava a dizer que afinal aqui tem gente. O povo saiu à rua hoje. E então, que celebração é essa do Bonfire Night? Que é a celebração da fogueira gigante, não é? A fogueira gigante juntamente com fogos de artifício, foguetes, assim conhecido também. Ou então o Guy Fawkes Night. Ou então ainda Guy Fawkes Day. Tem muitos nomes que dão, alguns nomes que dão a essa celebração tão importante do Reino Unido, porque marca realmente um dia muito importante na história do Reino Unido, da Grã-Bretanha. Em 5 de novembro de 1605, Guy Fawkes era um senhor, digamos assim, que liderava então um pelotão considerado na altura falado ser cristão, que tentava derrubar o rei protestante que na altura estava no poder, que era o rei James I, se não estou em erro, o rei James I, então, que era o rei que estava na altura no poder, falando assim, e esse pelotão tentava então derrubar o rei. O que é que eles fizeram? No dia 5 de novembro de 1605, decidiram botar assim, fazer uma fogueira gigante. Não chegaram a fazer a fogueira, mas planeavam fazer uma fogueira gigante para queimar então o Parlamento, a Casa dos Lordes. Então, por conta de o rei também lá estar, e eles queriam acabar assim com o rei e acabando assim com o reinado protestante, porque esse era um grupo de católicos liderado pelo Guy Fawkes, e o Guy Fawkes foi apanhado então tomando conta, vigiando então aquilo que eles planeavam ser uma fogueira. Eles botaram para lá muita madeira, muita lenha e estavam a planear então fazer essa fogueira gigantesca para queimar a casa, o Parlamento, falando assim, a Casa dos Lordes. Quando Guy Fawkes estava vigiando, foi apanhado e o seu intento, digamos assim, o intento desse pelotão não foi conseguido não foi levado a cabo, terminou por ali. E então hoje em dia é realmente uma celebração, uma das celebrações mais importantes no Reino Unido, em que todas as pessoas, em todas as cidades, vilas, aldeias, vilarejos, saem à rua no Reino Unido então, de noite, faça essa fogueira gigantesca que vocês viram aí, lançam-se muitos fogos de artifício e assim se celebra então o facto de o Guy Fawkes, juntamente com o seu pelotão católico, não terem conseguido então derrubar o rei protestante que na altura, em 1605, estava então reinando aqui o Reino Unido, a Grã-Bretanha na altura. Portanto, é assim que se faz e é essa a importância dessa celebração. Só lembrando aí também, acrescentando uma coisinha aqui, é que se hoje em dia esta celebração é pacífica e é mesmo feita de uma celebração de festa, falando assim, em que todo o mundo está junto, em que católicos, protestantes estão lá celebrando e acham bem normal e gostam, não é? Pela simples celebração em si, pela festa que é. Vocês viram aí um montão de gente, de carros, de tudo que lá está. Se hoje em dia é assim, dessa forma, pacífico, a verdade é que durante décadas não foi assim. Eles tinham uma celebração que era chamado Gunpowder Treasure Day, e essa celebração levava a que houvesse um sentimento de revolta muito grande contra os católicos, até ao ponto em que foi entendido então que não iam dar mais esse nome do
Gunpowder Treason Day, mas iria passar a ter um outro nome para se tentar acabar então com a conotação negativa e a revolta contra os católicos, não é? E então isso aconteceu, acabou-se então com essa celebração, mas iniciou-se esta, então já sem conotações negativas, já feita pacificamente por todo o mundo, quer católicos, quer protestantes, independente da religião, para falar a verdade. E então, se essa celebração hoje em dia é pacífica e é de festa, um dia de festa, nem sempre foi assim, e em tempo já houve conflitos por conta dessa celebração. Mas chegou mesmo a ser a mais importante de todas as celebrações, e sendo que hoje em dia continua sendo uma das mais importantes. Mas fica aí a curiosidade então, que nem sempre foi pacífico, nem sempre foi um momento de festa. Houve alturas em que havia alguns conflitos pelo meio por conta da revolta então contra os católicos, que supostamente teriam no momento causado isso. Se vocês gostaram aí do vídeo, eu trouxe aqui essa explicaçãozinha do porquê dessa celebração e o porquê da importância tão grande, porque ainda hoje em dia continuamos aqui com uma monarquia, não é? E é assim. E se gostaram do vídeo então, façam o like, deixem aí o gosto, comentem, compartilhem muito porque nos ajudam demais e nos sigam porque nós trazemos aqui muito mais sobre o Reino Unido e não só. Obrigada!